Fala, é o Greenmaster GT e hoje galera trazendo mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje galera, eu tô aqui com um tutorial, tá, do meu Galakrond. Como já dá pra perceber, ele está sem o adesivo, sem o chip, porque eu estou fazendo um adesivo novo pra ele, tá, tô evoluindo ele aqui, pra ele sem ter o Spark Chip. Evoluindo ele, tá? E hoje eu vou ensinar vocês como fazer essa Beyblade aqui. Ela é uma Beyblade de equilíbrio, totalmente equilíbrio, tá? Eu adoro essa Bey. Foi um, tipo, meu Beyblade inicial, né? Então vou desmontar ele aqui e já volto com vocês, falou? E 3, 2, 1, vamos! Então, pronto galera, aqui eu já desmontei, tá? Ferro, as peças de ferro e as peças de plástico. De plástico você vai precisar de uma tampinha de aderente dessa da branca. Não pode tirar esse pontinho aqui, que é isso aqui que vai dar a habilidade de você trocar de modo. De uma tampinha de vodka da azul, tá galera, que eu encontrei. Um plásticozinho desse daqui que encaixa aqui assim. Eu já fiz um tutorial desse aqui no meu outro canal, Freeblade. Mas ele também, galera, tem que encaixar aqui nesse ferrinho de relógio. Ou você pode usar um de relógio, os dois de relógio que já encaixem aqui, tá? Eu vou explicar isso mais adiante no vídeo. De um plásticozinho desse que encaixa aqui, ali dentro. Pra dar uma apertada. Um biquinho com um furinho. Vocês, galera, fazem um furinho e lixa. Então, galera, vocês lixam um pouquinho para deixar um pouco plana. Tem que ficar um pouco plana, galera, para a manobra de... ou troca de modo ficar melhor, né? Ficar mostrando mais um pouco do biquinho. De ferro, dois ferros de relógio que encaixa na tampa. Você também vai precisar de ferrinho de... como é o nome disso? Enrolamento, tá, que encaixa na tampinha de aderente. Você também vai precisar disso aqui, que ele vai ter que encaixar aqui tipo ao redor assim do biquinho. Disso aqui de peso, disso aqui também. Isso aqui, ó, pode ter que encaixar aqui, ó, ali assim. E esse na detergente aqui assim também. E essa, o ferrinho de enrolamento vai ser aqui assim ao redor, tá? Então eu tô ficando enrolando aqui, então vou juntar algumas partes aqui e já volto com vocês, falou? E vamos lá, no passe de mágica eu vou juntar o driver e o layer. Então, 3, 2, 1 e... pronto galera, aqui está, tá? Aqui ó, o layer montado e o driver. Agora é simplesinho, é só encaixar aqui o driver no layer, né? Então, vou encaixar e eu já volto, tá? Rapidinho. E aqui, galera, ele vai estar montado, tá? E no passe de mágica. E... pronto, galera, aqui no passe de mágica, tá? Passe de mágica do Greenmaster. Eu montei o Beyblade. E ele aqui tá com os modos de equilíbrio, tá? Eu não vou fazer término, mostrar os modos de equilíbrio, senão o vídeo vai ficar um pouco mais longo do que eu desejava, tá? Mas, então é isso, né? Se foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixe seu like e se inscreve no canal. Compartilha para todos os seus amigos. E até a próxima, galera. Valeu e fui!